Okay, jetzt gehen wir mal auf die Habe. Ich muss jetzt fast sagen, auf die Habe. Eu acho a rede de água molha a planta. Não.
pra aquele cara pegar. Eu sei disso, mas é difícil. Aqui, vou mostrar aqui. Ai, é onde eu tinha sala. Ai, tô boiando. Onde eu vou? Vocês querem uma jarra de água? Vocês não querem uma jarra de água? Ai, Senhor. Ninguém tem uma jarra de água aqui. Fazer com essa água.
você tem que estar lá pra mim. Ai, parece. Nossa, ele tá me empurrando tudo. Vou dar pra elas. Não, o que eu tô fazendo? Acho que agora eu posso entrar aqui. Ai, Jesus amado. Pra cá. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Eu vou morrer. Sangue. Sangue. Acho que eu vou morrer. Por que eu fui pegar o relógio de pulso? Isso que dá eu, minha curiosidade. Vou mais pegar o relógio de pulso. Até o final. Até o final. Ixi. Ixi, Maria. Ixi, Maria. Ah, meu Deus. Vamos pra cá. Que é isso? Aumenta. Tem que achar alguma coisa pra pegar. Pegar o charuto. Eu vou morrer de novo. O que que eu vou fazer com o meu charuto? Oh, meu Deus. Deve vir pra cá. Oh, meu Deus. Aí vem pra cá. Deixa eu dar pra cima. Aí deixa eu vir pra cá. Só pra cá, então. Esse aqui é o do relógio, né? Eu não vou pegar o relógio. Eu nem sei se é o do relógio. Não tá indo. Vixe, não tinha sangue aí, não. Meu Deus, essa sombra sai correndo. Ai, meu Deus. Sai. Ai, sai. E agora? E agora, o que eu faço? Tem um charuto, e aí? Agora eu vou dar pra eu dar um charuto pra aquele cara. Ué, fechou. Acho que o cara deixou lá. Droga, ele quer droga. Não tô nem sabendo qual. Nossa. Mano, o que eu apertei aqui que tá. Que não tá funcionando. Charuto, tem que jogar charuto dentro. A pessoa pega o charuto. Ah, sim, isso é. É meu. Ah, a pessoa desaparece no céu. Você vai conhecendo da outra sala. Ixi. Cheio do espaço para os gatos. Ixi, Maria. Eita, bebê. Mas depois que eu escondi também. Nessa tranca. Eita, bebê.
ou de fazer carta para os de um criança, pais e pendência. Algumas palavras estão borradas, mas para ler, algo brilhante. Ai, sapato! Deixa eu sangrar. Você não vai calçar os sapatos? E tem sapatos vermelhos, calçar os sapatos. Você falou que era pra calçar os sapatos, filha. Você